Ô, meu querido irmão, a paz do Senhor, irmão Ricardo Maurício, Deus abençoe, meu prezado. Quero convidar vocês que estão entrando aí, Felipe Souza, paz do Senhor, glória a Deus. Nós vamos começar a fazer um debate daqui a pouquinho. Ah, ok, irmão Ricardo Maurício. Deus abençoe sua vida, meu amigo pastor. Saudades, viu? Saudades muito do irmão Ricardo. Pastor Ricardo, irmão Felipe Souza, Deus abençoe. Meus amados, daqui a pouquinho vai entrar aqui na live o pastor Ney Martins e nós vamos fazer um debate sobre o tema, que na verdade é uma pergunta provocativa, né? A pergunta: haverá avivamento após a pandemia? Então eu quero pedir que o irmão Ricardo, o irmão Felipe, que já estão conosco aí na nossa live, que os irmãos participem, que os irmãos estejam interagindo conosco, estejam aí mandando suas perguntas, colocando seus pontos de vistas. Ah, acabou de entrar agora o irmão Moisés Rezende. Saudades do irmão. Ô, meu querido. Prazer, viu? Glória a Jesus. Pastor Ney acabou de entrar. Bênção. Glória. Pastor Ney aí. Acabou de entrar. Glória a Jesus. Então, irmão Moisés, o irmão Felipe, que já estão conectados aí, o pastor Ricardo também, vocês vão participando conosco, ok? Chegou o homem de Deus. Amém, Pai do Senhor. Pai do Senhor, Pastor Ney, prazer, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Estamos aqui enfrentando esse frio, né? Ah, você não tá muito revestido, não. Olha como é que eu tô, ó, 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 ó. Aí deve ser mais forte, né? Ah, Pastor Ney, a gente pegou de madrugada aqui 4 graus. 4 graus. Quatro, essa madrugada foram 4 graus. Eita, Jesus. Aí é frio, hein? É, e para essa madrugada aqui a previsão é 5 graus. E mas tá bom, o culto acabou agora, tivemos um culto de doutrina muito abençoado. Que bênção. E já vim aqui para o gabinete para a gente fazer a live. O senhor sabe que o Instagram só fornece 1 hora, né? É rapidinho, né? Passa rápido. Eu já estou aqui com 4 minutos aqui. E já tem alguns amigos entrando aqui na live. Acredito também que o seu público aí vai entrando também, participando. Vai sim. É, vocês estavam. O culto aí está liberado daquela forma lá com os 30%. Então, Pastor Ney, é o seguinte: o secretário municipal de saúde aqui do município, Colombo, eu estou em Colombo, região metropolitana de Curitiba, ele baixou um decreto aí autorizando o culto com restrições. Por exemplo, cada crente tem que ficar sentado distante 1,5 metro do outro. É obrigatório o uso da máscara. Deixa eu ver se eu tenho a máscara aqui. Deixei em casa. A máscara, tem que usar a máscara e tem que fazer o uso também do álcool gel. A diaconia fica com o álcool gel na entrada. E as janelas têm que ficar abertas, ventilando. Agora imagina fazer um culto aqui com a temperatura baixa e a janela e o vento gelado entrando na igreja. Misericórdia. Mas tem o Aí é fogo do muito. Espírito Santo aí que está aquecendo a gente, viu? Aí é difícil encarar esse o frio de Curitiba. E como é que está em Terra Rica e as questões do isolamento social? Em Terra Rica aqui a gente tá assim, da mesma forma, né? É 1,5 metro, os cultos liberado. 1,5 metro um do outro, né? Mantendo o distanciamento, todo mundo de máscara. As crianças não entram, né? Criança e nem pessoas idosas, né?
Mas eu falo assim que já é alguma coisa, né? Já é um recomeço, né? É, e outra coisa, né, pastor? A gente não tem previsão de quando que essa pandemia vai terminar, né? É, ninguém sabe. Ninguém sabe. Eu acredito, diante do que muitos, né, as autoridades estão mencionando, que isso volte ao normal a partir de setembro, né? Então É. você vê que tem tempo, né? Tem tempo. Quando voltar, o ano já foi embora. Pastor Ney, eu estou na igreja, né? Desde de quando eu nasci, já são quase 48 anos que eu estou na Assembleia de Deus. Eu nunca vi na minha vida um acontecimento desse, né? Que envolve todo o planeta Terra, porque a pandemia afetou toda a humanidade, né? Parou tudo. Parou tudo, não escapou ninguém. Não escapou ninguém. E Pastor Ney, eu chamei o senhor para a gente fazer essa live. Para quem está entrando agora, o Pastor Ney Martins, ele é o líder da Assembleia de Deus. Ele dirige um grande campo eclesiástico em Terra Rica, que pertence ali ao trabalho de Piracicaba, que é o presidente, o nosso querido Pastor Dilmo dos Santos, Ministério de Madureira. É, Pastor Ney, para quem está entrando agora e não conhece o senhor, fala um pouquinho da sua trajetória, da região geográfica onde está a Igreja de Terra Rica, para depois a gente já entrar propriamente dito no nosso bate-papo aqui. Pois é, então, a nossa trajetória, eu falo assim, que hoje eu já completei, já cheguei nos meus 40 também, né? Cheguei nos 40 e estou no trabalho, no campo missionário aí, há 28 anos, porque eu nasci na igreja e com 12 anos de idade acompanhei meu pai saindo de Piracicaba para o estado do Paraná para começar uma igreja do zero. Só tinha o templo, não tinha pessoas. E ali nós fomos, né, a nossa trajetória, fomos ali ajudando naquele trabalho. Naquele trabalho nós fomos passando algumas cidades, sempre acompanhando meu pai. E Terra Rica, onde eu estou, é a primeira igreja que nós estamos pastoreando, né? E eu já estou 10 anos em Terra Rica, 10 anos e meio em Terra 10 Rica, anos. 10 anos e meio. E viemos, né? Eu deixei a empresa, o trabalho que trabalhava para esse desafio, para esse propósito. E vi o Senhor cuidar, né? Vi o Senhor cuidar. Hoje nós estamos aqui. Vivendo muita coisa que Deus havia prometido, pelo fato de termos coragem de viver aquilo que Deus planejou para nós, não que nós planejamos, mas o que Deus planejou para nós, que tem muitas pessoas vivendo aquilo que Ele planejou, Amém. mas é diferente de viver aquilo que Deus planejou. Eu não planejei estar aqui, porque nasci na casa de pastor, se tinha uma coisa que eu falava era isso, eu nunca quero ser pastor na minha vida, porque eu vi o que era ser. Então eu E não estou vivendo. eu também falava a mesma coisa, viu? Que eu não queria ser pastor. Então hoje eu não vivo o que eu planejei. Eu vivo o que o Senhor planejou para mim. E é muito bom. Depois você vai vendo que é melhor, não tem coisa melhor do que servir o Reino. Amém. Está entrando conosco aí a irmã Odete Soares, os irmãos do Instituto Etnos. Oh, Ah, que Maxwell bênção. Fajardo. Ô, meu amado, pastor Maxwell, um grande pesquisador das Assembleias de Deus, Que um homem bênção. muito conceituado na pesquisa científica, sobretudo sobre as Assembleias de Deus. Prazer tê-lo aqui conosco. João também está entrando aí conosco. Deus abençoe. Estamos aqui com o pastor Ney Martins, da Assembleia de Deus de Madureira, campo de Piracicaba. A igreja está ali em Terra Rica. Ali é a região noroeste do Paraná? Isso, região noroeste do Paraná. Estamos aqui, né, do lado de Paranavaí, né, 30 minutos. É, 30 minutos de Paranavaí. Eu já cooperei com o pastor Ney
A igreja de Terra Rica, a gente brinca, mas é uma brincadeira séria. A gente chama de a Rua Azusa da Nação Madureira no estado do Paraná, porque Deus deu ao pastor Ney, além do ministério pastoral, uma veia evangelística, um ministério evangelístico. Pastor Ney, fala um pouquinho para a gente do trabalho que o senhor tem com as cruzadas. O trabalho que o senhor faz de evangelização, marcha para Jesus, para a gente já poder engajar aqui no tema da pandemia, avivamento. Então, é algo mesmo assim, é aquelas coisas, né? O avivamento, ele gera em nós, as pessoas que estão entrando aí, né? Até as pessoas que estão, eu disse que eu não consegui nem divulgar, mas as pessoas que estão entrando aí, que já estão conosco, podem ir aí clicando no aviãozinho aí, marcando bastante pessoas, né? Vai marcando. Vamos marcando, vamos marcando. Clica no aviãozinho e vai chamando as pessoas, que vai ser edificante. Mas eu falo assim que o avivamento, para falar desse projeto da Cruzada, ele provoca em nós coisas que são poucos que entendem. São poucos que entendem. Percebe que quando, e o que eu vou falar que é muito sério, percebe que quando o povo, cerca de 120 irmãos, vive aquela a tão sonhada promessa de serem cheios do Espírito Santo, né? Aguardando ali dentro do cenáculo, percebe que a manifestação que ocorre ali dentro atrai, a Bíblia diz que atrai muitas pessoas lá para a porta, né? E olha como que é interessante, Pastor Hélio. Que as pessoas que estão lá fora olham para dentro e dizem assim: ó, esse povo está tudo embriagado. Mas quem está lá dentro, estão saltando, estão chorando e estão dizendo: alcançamos a promessa. Então, por isso, olha como isso é interessante. Não dá para ouvir quem está do lado de fora. Entendeu? Porque quem está fora está dizendo: está tudo louco, está tudo embriagado. Mas quem está dentro está chorando, dizendo: vivemos a promessa. Então, Glória a Deus. essa questão, ela é muito interessante. E não dá para se ouvir quem está do lado de fora, porque só entende o que a gente vive quem está dentro. E, por Verdade. exemplo, as pessoas diziam para mim: eu tinha o dinheiro para comprar a nossa primeira casa. Eu não tinha casa, eu morava de aluguel. E que nem para comprar casa direito dava, porque naquela época uma casa estava em torno de 90 mil, aqui onde eu moro, e eu tinha cerca de 70, então eu precisava ainda de 20 para poder ter a casa. E eu tive um sonho, e na noite que eu tive um sonho, eu falei com a minha esposa do sonho que Deus mandou investir num projeto. E aquele dinheiro que nós tinha que nem dava ainda o valor para comprar casa, eu investi num caminhão. Eu fui em Curitiba, eu achei um caminhão em Curitiba, e aqui esse caminhão custava em torno de 45 até 50, e eu achei em Curitiba por 38. Fui buscar em Curitiba, eu e o irmão Zé. E olha, o Adriel chegou aí, ó. O Adriel é um dos nossos secretários aí. Irmão Adriel, bem-vindo. Divulga para o povo aí, Adriel. Divulga aí. E nós estamos hoje com o pastor Éder aqui. Então, eu comprei o caminhão e começamos a montar o projeto. Para você. E aí Deus foi criando situações. Deus foi criando situações. Algumas pessoas ajudou. Deus foi nos dando condições e para se ter ideia, nós tínhamos cerca de 70 mil e esse projeto pequeno que nós montamos no nosso caminhão, nós gastamos 160. 160. Então,
Se perguntar para mim da onde saiu os outros 90, eu não sei. Eu sei que Deus nos deu. E aí as pessoas chegavam e diziam: um dia eu quase ouvi gente que estava do lado de fora, pastor. Um dia eu quase ouvi gente que está do lado de fora, que não entende. Um Não dia entende. alguém. Um dia, porque tem aquele dia que você está. Não é todo dia que você está lá em cima, que você está, né? Nós É. somos assim, né? Tem dia que você está passando por um momento que você está batido. E são momentos que parece que o diabo sabe. Aí é onde ele quer jogar as setas. E um pastor pegou e falou assim para mim: mas você é louco. Você não tem uma casa para morar. Você não tem uma casa para morar. E montar um projeto desse que não dá retorno. Você não vai tirar oferta no meio da rua, não dá lucro, só dá despesa. E eu cheguei em casa com aquela palavra e eu disse: é verdade, eu vou vender isso aqui, vou vender, e que isso é loucura na minha cabeça, vou comprar uma casa. E naquele dia Deus usou uma profetisa e disse: a tua casa eu vou dar, mas nesse projeto não toca porque fui eu que dei, eu que cuido e não é seu. Aí eu peguei e ouvi aquela palavra e disse: meu Deus. Eu falei assim: eu não posso tocar nisso, que Deus vai cobrar de mim. Então eu peguei, falei: Deus, perdoa, porque não está mais aqui quem falou, não está mais aqui quem está questionando. Descansei no Senhor, Amém. continuei pagando aluguel, continuei pagando aluguel. Descansei no Senhor, falei: não ouço mais. Falei: primeiro, que esse projeto não é mais meu, de Deus. Eu posso morar na rua, mas isso aqui eu não posso vender porque não é mais meu. Sim. É do Senhor. E naquele momento, Deus criou uma situação. Criou uma situação que Deus literalmente me deu um terreno em Terra Rica. E eu comecei a construir a minha casa. E Deus me deu a minha casa, e hoje eu moro. E aí, quando eu terminei, isso eu falo para a glória de Deus, pastor. Quando eu terminei a casa, Sim. um rapaz veio avaliar, e aí ele disse assim para mim: pastor, essa casa, para jogar fora, o valor dela é 320 mil. Olha. E isso em Terra Rica. Naquele momento, o Espírito de Deus falou assim comigo: você investiu 160 no meu reino, num projeto, e eu te É. dei duas vezes mais. Glória a Deus. Glória a Deus. Então você vê que. E aí hoje a gente tem. Aí hoje a gente socorre amigos com esse projeto, nós não cobramos, a gente só pede ajuda no diesel do caminhão, nós não cobramos valores, e temos aí. Já chegamos, o pastor Rodrigo Almeida de Paranavaí pode testemunhar isso. Sim. Já teve cruzadas, pastor Éder, em Paranavaí, como eu fiz uma vez com o pastor Rodrigo, que naquele dia foram pego o nome de pessoas que entregou a vida para Jesus. Em uma noite, em uma cruzada, foram pegos 103 nomes de pessoas que aceitou Jesus em uma noite. Graças a Deus. Que bênção. 103 pessoas. Bênção Então, eu mesmo. digo assim: quanto vale uma alma dessa? Então, são inúmeras almas que já foram alcançadas por esse projeto na rua. Então, nós só temos que agradecer a Deus e que glorificar o nome dele, porque tudo isso é só ele que faz. Coisa maravilhosa, né, Pastor Ney? Esse seu testemunho edificante. E na verdade, Pastor Ney, a gente não gasta na obra, a gente faz investimento, né? Verdade, Que o reino verdade. de Deus é terra produtiva, né? Plantou, a colheita é certa. Sem dúvida. Eu louvo a Deus pela sua vida, porque, Pastor Ney, nós somos assembleianos. Pertencemos à Assembleia de Deus. E a trajetória da nossa Igreja Assembleia de Deus sempre foi marcada com cruzadas evangelísticas, principalmente na segunda metade do século XX. Nós temos aí o caso do
Bernardo Johnson, É. saudoso pastor Bernardo Johnson, ele foi um expoente, um ícone, um grande desbravador nas questões de trabalhos de cruzadas evangelísticas e grandes eventos evangelísticos. E, mas, assim, a gente vem observando que ao longo do tempo, as cruzadas evangelísticas e os grandes eventos evangelísticos, que a gente chama cruzadas evangelísticas, parece que com o decorrer dos anos, nós não temos mais aquela intensidade do passado. Se eu estiver equivocado, o senhor me corrige. Por Com exemplo, nós temos certeza. o senhor como referência. O senhor hoje, no estado do Paraná, nas Assembleias de Deus, sobretudo o nosso ministério, o senhor também atende outros ministérios, porque o senhor também trabalha na itinerância. Nós não vemos assim pastores investindo nessa área, mas Deus colocou no seu coração. O senhor veio aqui em Curitiba, falou sobre esse caminhão, depois teve que fazer o um investimento para deixar ele adequado para fazer o trabalho, que é um É. caminhão-palco, não é isso, pastor? Isso. Tem toda uma estrutura logística, tem toda uma estrutura de som, etc., equipamentos. Então, é um trabalho muito bem feito. Tanto é que quando ocorre a Marcha para Jesus em Terra Rica, a igreja que o senhor lidera é referência ali, é referência. É. E então, assim, mas pastor, nós estamos num momento de pandemia, um momento aí de quarentena, isolamento social. O Brasil já passou aí dos 26 mil mortos. A situação a cada dia que passa vai ficando mais assim difícil. Mas Verdade. na observação que o senhor tem, no entendimento que o senhor tem, quando essa pandemia terminar, o senhor acredita que como vai ficar a igreja evangélica no nosso Brasil? Principalmente as igrejas pentecostais. O senhor acredita que haverá um avivamento, haverá um esfriamento espiritual? Como é que o senhor consegue ter uma visão aguçada sobre o que acontecerá depois da pandemia? Olha, pastor, eu tô crendo em um grande mover. Eu tô crendo um grande mover, até por isso que eu venho assim usando. Eu tenho feito alguma live no Instagram e até as pessoas já sabem. Eu realizo nas quarta-feira e sexta-feira, 10 horas da noite. E até se tiver alguém aí, quiser, né, nos seguir lá, arroba pastor PR Ney com Y, né, arroba pastor Ney Martins, toda quarta e sexta, 10 horas da noite, eu estou com algum amigo trazendo uma palavra e motivando as pessoas, incentivando as pessoas a querer viver o sobrenatural, a querer viver o sobrenatural. Eu estou crendo, pastor, eu estou crendo em um grande avivamento. Até porque eu tenho percebido Deus reorganizando a igreja dele, porque primeiro a igreja é reorganizada como igreja dentro de casa. Então é essa coisa de ser uma coisa no templo, em casa ser outro. Canta e prega e ora na igreja, mas em casa não tem nenhum desses princípios. Então eu não creio nesse avivamento. Eu creio no avivamento que ele gera no templo, gera em casa, gera na rua, em todos os lugares. Então Deus está reorganizando a igreja dele como igreja de verdade. E Deus está criando uma situação que está gerando no povo. Hoje o povo está se conscientizando daquilo que eles abriram mão. Por exemplo, o que eu mais recebo mensagem é de pessoas, irmãos, dizendo assim, ó, hoje eu sinto falta daquilo que eu não valorizei antes, que era de estar na igreja, de estar adorando. Hoje a minha alma sente isso.
Irmãos, até pessoas de mais de idade que não podem estar no templo nem um dia, dizendo que saudade que deu agora. Agora nós estamos vendo aquilo, porque muitas vezes a pessoa só vai valorizar quando perde. E percebe que quando, desde quando Deus vem tratando com a nação de Israel, e Deus vem falando usando Jeremias, usando o profeta Ezequiel, de que a coisa ia estreitar, porque Deus não estava recebendo aquilo. Deus não estava recebendo aquilo. Aonde foi que deu saudade deles viver o que nunca deveria ter abrido mão? Lá no cativeiro babilônico. No Lá no cativeiro cativeiro, babilônico. eles escrevem Lamentação de Jeremias, e está dizendo: converte-te a nós e nós converteremos a ti. Renova os nossos dias como dantes. Eles estão lembrando do passado. Dizendo, a gente quer Sim. voltar a viver aquilo que nós abrimos mão. Sim. Então, na minha visão, pastor, o que que eu estou vendo? Eu estou vendo Deus acendendo um desejo no coração da igreja de querer viver aquilo que nós vivemos lá atrás. Aquilo que nós vivemos lá atrás. Que era aquela igreja dos cultos na rua evangelístico, que era aquela igreja que pegava a orquestra e ia para a rua, pegava os jovens e ia para o evangelismo. Aquela igreja que 30 minutos antes de começar o culto estava no templo de joelhos dobrados, clamando ao Senhor. Então, hoje, em meio a essa pandemia, eu estou percebendo que as pessoas citando, olhando para trás e citando aquilo que eles abriram mão, aquilo que eles perderam. Então, eu não tenho dúvida, pastor. Eu, pastor Ney, eu estou crendo. Até porque, pastor, a gente percebe que nós estamos vivendo a última hora da igreja na face da terra. É um dos últimos momentos. Eu venho ouvindo pastores que têm dedicado a sua vida estudando o Apocalipse, estudando escatologia, e pastores como Napoleão Foucault, entre outros, citando que, quando olhamos para a Bíblia, o que falta se cumprir para que Jesus tira a igreja dele, somente a trombeta tocar. Só isso. E eu sempre falei, pastor Edson, sempre falei para minha esposa aqui em casa. Eu disse assim, ó, um sinal de que a trombeta, para mim, lógico que ele não disse o dia, não disse a hora, não, eu disse, mas para mim eu tenho na minha. E um dos sinais de que vai nos mostrar que o momento está se aproximando de Jesus tomar sua igreja, eu vejo esse sinal. Para mim será um grande mover de Deus sobre a terra, um último avivamento para Deus recolher sua igreja. Eu sempre falei para minha esposa, sempre falei para minha esposa, eu acredito que Deus, pastor, que Deus vai criar aí um tempo sobre a nação brasileira e sobre o mundo, que haverá um grande avivamento. E no meio desse grande avivamento, Deus vai tirar a sua igreja dessa terra para estar com ele para todo sempre. Eu penso assim, o senhor, que o senhor, né, que tem aí dedicado também a sua vida, né, aos estudos, ao ensinamento da palavra, que você pensa? Não, pastor Ney, eu realmente concordo contigo. Nós acreditamos no arrebatamento da igreja e na vinda de Jesus para buscar sua noiva a qualquer momento. E nós entendemos também que o que está acontecendo no momento, essa pandemia, já é o princípio de dores. Porque essa pandemia é um sinal. Como Jesus deixou escrito lá em São Mateus capítulo 24, sobre terremotos, os falsos cristos, os falsos profetas, pestes, nação contra nação. Então a intensidade dos sinais escatológicos estão aumentando a cada dia. E como nos diz o velho jargão, né? Tudo nos mostra que Cristo já volta. Então, pastor Ney, eu concordo contigo. Na verdade, nós concordamos é com as escrituras, é com a Bíblia, né?
Porque quem tem razão é a Bíblia, na verdade, e a nossa regra de fé e prática é a palavra de Deus. E nós entendemos sim de um grande avivamento, que também ele promove tudo isso que o Senhor tem dito: salvação de almas, a reconciliação dos que estão afastados da casa do Senhor, o batismo com o Espírito Santo, a atualidade dos dons espirituais. E eu também concordo quando o Senhor diz que Deus está reorganizando a sua igreja. Porque, pastor Ney, quem é que vai agora, nesse momento de pandemia, dizer que não tem mais tempo? Ah, não tenho tempo. Eu não tenho tempo. Eu não tenho tempo. Deus criou uma situação e agora a humanidade, ela tem um tempo. Um tempo que ela precisa administrar como mordomo. E nós, como servos de Deus, como pastores que estamos aí cuidando do rebanho, nós temos visto que há uma necessidade, sim, pastor Ney, de um grande avivamento, mas, como o senhor disse muito bem, o povo judeu só caiu em si quando estava no cativeiro babilônico. É, só. Né? Então, Só ali agora. o senhor foi cirúrgico no comentário, citando o texto de Lamentações, e. Porque existe, pastor Ney, uma necessidade muito grande da Igreja de Jesus ela passar por esse processo de avivamento ou reavivamento. Porque ao longo da história, quando a gente vai puxando o nome dos homens que Deus levantou na história, Spurgeon, Wesley, Savonarola, Lutero, Moody, eu citei já o caso do Bernard Johnson. Na Assembleia de Deus teve um pastor muito usado por Deus, chamado missionário Celso Lopes. Celso Lopes. Ele era o homem de confiança de Paulo Leivas Macalão nas cruzadas evangelísticas e nos eventos de massa. Olha aí. Celso Lopes, muito usado, pastor, na cura divina, ele orava. E os cegos enxergavam, os mudos falavam, os surdos ouviam. Meu Deus. E hoje, pastor, nós não vemos assim muitos ministros com esses dons. No caso, o evangelista, aquele que tem a veia evangelística, ele tem uma chama acesa por missões, por almas. E quando ele tem os dons de operação de milagres, como Filipe. Em Samaria foi usado por Deus na operação de maravilhas, Atos capítulo 8, houve um grande avivamento naquela cidade. Mas assim, veja bem, eu vejo assim, pastor Ney, o senhor viaja muito, o senhor atende muitas igrejas, o senhor também tem a sua base, que é a sua igreja em Terra Rica, também em Piracicaba, onde o senhor está ligado ali, é o pastor Dilmo. Mas assim, eu tenho percebido, depois o senhor me dá uma colocação em cima disso, que em algumas igrejas nós vemos um foco de avivamento, assim, um lugar sim, outro lugar não, mas assim, o senhor acredita que após essa pandemia, essa chama vai se espalhar, esse avivamento vai contagiar a igreja para que ela esteja preparada para o arrebatamento? É, então, aí que tá o detalhe. Eu creio nisso. Você falou tudo. A gente viaja ministrando em alguns lugares e tem lugares que você entra e você diz: meu Deus, você prega lá, você diz: será que eu estava em pecado com o Senhor? Porque eu preguei, né? E, meu Deus, eu não... Mas é... Sendo pastor, eu aprendi que não é o pregador que faz o ambiente, mas o ambiente faz ali o pregador. Porque o pregador pode ser o melhor, mas se o pregador, imagina o pregador sendo um garçom.
E ele chega ali com um banquete maravilhoso, mas imagina você servir e as pessoas dizer para você: eu não quero comer É isso. verdade. Entendeu? E então, não vai acontecer nada diferente. Muitas vezes você vai chegar lá, por mais simples que seja a sua mensagem, você vai chegar com aquele arrozinho branquinho e um ovinho frito em cima, aquela coisa simples. Só que quem está no ambiente está com muita fome, estão sedentos. Quando Sim. você dá aquele arrozinho com ovo, eles vão voar em cima para pegar aquilo ali. Então é o ambiente, né, que faz o pregador ali, o garçom que vai servir. E eu creio que, primeiro, que as pessoas, Pastor Éder, as pessoas não vão querer mais estar em ambientes que não lhe cause algo diferente. As Sim. pessoas vão dizer, as pessoas não vão querer ir num templo. Olha, o pastor Neilson Silva é de Curitiba, e é um dos grandes pregadores do Evangelho, não sei se você conhece, Pastor Neilson Neilson Alves, Deus abençoe, Neilson pastor. Pastor Felipe. Alves. Isso. E o Felipe Neilson Reis também, Alves. ó, outro pregadorzão de Paraná, mas só tem pregador que chegando, pastor. Ah, pastor Só tem Felipe. pregador. Felipe Felipe Reis. Pérez, Reis, isso. Paranavaí. Gabriele também está entrando aqui. Deus abençoe. Isso. Nicolas Xavier. O Nicolai é meu secretário, chegou aí também. Deus abençoe. Então, pastor, agora ficou até difícil aqui de falar com esses homens tudo aí, ó. Mas se eles não conhecem, se eles não conhecem, está aqui o pastor. Eu estou falando com o pastor Éder William, que é, né, um escritor, diretor da faculdade. Qual é o nome mesmo, pastor? Instituto Etnos em Teologia. Instituto Oeste de Teologia. Então, se alguém não conhece, aí, ó, já está aí, ó, já colocaram aí já. Então, pastor, hoje eu estava fazendo uma caminhada. E eu já falei isso aí já com umas live, já falei isso com alguns pastores. Hoje eu estava fazendo uma caminhada, e eu ia falando com o menino na caminhada. Eu passei do lado do cemitério, e aí, naquela caminhada que nós estávamos fazendo, e ele disse assim para mim, falou: pastor, eu poderia ter escolhido outra rua, porque eu não suporto nem passar na frente desse cemitério. Ele disse: o meu avô, que para mim era um pai, eu fui criado com ele, e falou assim: enterramos meu avô aqui, meu avô. E aí ele perguntou para mim assim: pastor, o senhor já sentiu a dor de perder alguém da família? E eu disse para ele: já. Eu falei: eu tive, né, viemos para Terra Rica, e num tempo muito rápido assim, nós perdemos, eu perdi o meu sogro e a minha sogra, que é o pai da minha esposa, e a mãe. Num intervalo muito curto, sepultamos um pai, e dali um pouco sepultamos a mãe. E já também, quando nós morávamos em Porecatu, meu avô morava com a gente, dentro da nossa casa, o pai da minha mãe. E também morreu com a gente ali cuidando dele. Então, eu acho que, não sei, mas o senhor perdeu alguém assim também da família. Mas eu acho que não tem uma dor pior do que a dor da perca. Sim ou não, pastor? Não é? Concordo. Eu recebo. O homem, o ser humano não está ali. Não tá, ele não foi treinado para lidar com a morte, pastor. A Eu morte é já. algo. Eu recentemente faleceu meu pai, e há Aí, 5 anos faleceu a minha mãe. Então, meu Deus, eu vou dizer uma coisa para o senhor, aproveitando o gancho. Eu só entendi. Eu sempre preguei que o Espírito Santo é o consolador, né? Sempre. Mas eu entendi na prática, aqui dentro, pastor Ney, no dia que eu sepultei o meu pai, a minha mãe, olha. aquele vazio de uma mãe que eu não tenho para dizer bença, mãe, de um pai que eu enterrei, e eu sou filho único. Meu Deus, que é isso? Então, eu entendi que hoje eu tenho
um consolo aqui dentro, e eu entendo agora, à luz da Bíblia, o que significa a ação do Espírito Santo como consolador. Em várias áreas, mas principalmente quando a gente perde um ente querido. Então, aí eu vou concluir aqui essa a palavra que eu estava. Então, quando nós falamos sobre isso, eu disse para ele algo. Eu disse, infelizmente, eu disse para Deus extrair um avivamento genuíno de alguém. Eu falei assim: Deus precisa mexer em alguma área que vai doer. Aí eu vou falar aqui para você e você pode, né, concluir isso. Quando nesse momento de pandemia, uma das palavras que entrou no meu coração e não saiu é uma palavra que Isaías fala, pastor, no capítulo 6. Quando Isaías ele diz assim, ó: No ano que morreu o rei Uzias, eu vi o Senhor assentado sobre um alto e sublime trono. Então, olha aqui que coisa. Isaías está semelhando a alguns aspectos que o avivamento gera isso. Ele está semelhando alguns aspectos que ele vai viver com a dor da perca. Porque está dizendo assim, ó, eu vivi isso num ano que eu tive uma perca, no ano que eu vi uma morte, né, próximo de mim. Olha como que é interessante. Então, ele está falando assim, ó, vamos trazer para onde que ele está dizendo. No ano da perca, porque ele está dizendo, no ano que morreu o rei Uzias, então no ano da perca, no ano da dor, no ano do choro, ele diz assim, ó, eu vi o Senhor assentado sobre um alto e sublime trono. Então, Isaías vive porque o avivamento, pastor, nós estamos falando aqui sobre o avivamento. O avivamento, quando ele chega em nós, ele faz a gente ver o que nunca viu, ele faz a gente ouvir o que nunca ouviu, e ele faz a nossa boca pronunciar o que nunca pronunciou. São alguns aspectos do avivamento. Esse avivamento que a visão da pessoa não muda, que ele não ouve o que os céus quer dizer. Ele não fala o que os céus quer ouvir, isso não é avivamento. O avivamento vai gerar em você uma visão diferente, vai fazer você ver o que nunca viu, vai fazer você ouvir o que nunca ouviu, como vai fazer você falar também o que nunca falou. Então, olha que esse momento de dor, olha o pastor Tiago também, né, o líder regional do Centenário do Sul, chegou aí também. Então, olha que essa dor. Olha o que essa dor vai fazer, pastor. Uma dor extrema, uma dor de uma perca. Olha o que essa dor vai fazer. Essa dor vai fazer Isaías ver o que ele nunca viu, porque ele vai dizer: Eu vi o Senhor assentado no alto e sublime trono. Você vê antes dessa perca Isaías falar isso? Você não vê Isaías falar isso antes dessa perca? E tem uma coisa para você daí, você falar o que você acha também acerca disso. Aí outra coisa interessante. Aí ele diz assim, ó: E eu ouvi a voz do Senhor que dizia: A quem enviarei? Quem há de ir por mim? Você vê Isaías antes dessa dor, dessa perca, falando isso? É outra coisa que você não vê. Então vê que a dor de uma perca, a dor de uma lamentação ali, fez Isaías ver o que ele nunca viu. Fez Isaías ouvir o que nunca ouviu e fez Isaías falar o que nunca falou. Quando Isaías abre a boca e fala tudo o que o céu queria ouvir. O que, pastor Ney? Ele disse: Se eu servi, eis-me aqui, envia-me a mim. Então, eu acho, pastor, que esse é um dos maiores aspectos do avivamento. Então, eu creio que em meio a essa dor, em meio a essa provação, em meio a essa pandemia, eu vou profetizar de olhos abertos. Eu creio que pessoas vão ver o que nunca viram, vão ouvir o que nunca ouviram.
e vão falar o que os céus querem ouvir, que até hoje ele não teve coragem de falar. O senhor acha que, né, tem, pastor, o senhor está dentro aí, ou fala aí. Eu queria continuar ouvindo, porque eu tô que nem os irmãos aí no na nos comentários, entrega tudo o vaso. Pastor, bem, as suas colocações foram bem pontuais. Tô até anotando aqui para escrever o esboço para pregar domingo no culto. Olha, mas eu queria. É interessante essa questão do Isaías, porque o avivamento vai acontecer com ele no capítulo 6, quando ele diz: ai de mim. Mas se a gente ler o capítulo 1, 2, 3, o 4 e o 5, esses cinco capítulos, ele está com o dedo assim, apontando e dizendo: ai, ai do fulano, ai da nação pecadora. Quando ele entra no avivamento, que ele tem a perda, aí o dedo que estava assim Faz assim, faz isso, meu né? Deus. Então, Pastor Ney, é tremendo, né, essa palavra da perda, porque o texto do capítulo 11 de Hebreus fala de homens dos quais o mundo não era digno deles. E eu acredito que os homens e as mulheres que Deus vai usá-los no avivamento são os homens dos quais e as mulheres das quais o mundo não é digno deles. E o Isaías, a gente não sabe como é que ele morreu, mas a tradição judaica diz que ele foi serrado no meio. Meu Deus, verdade, Porque verdade. o texto de Hebreus, capítulo 11, a galeria dos heróis da fé, vem falando assim, ó, pela fé, né, venceram reinos, praticaram justiça, alcançaram promessa, fecharam a boca dos leões, apagaram a força do fogo, escaparam do fio da espada, da fraqueza tiraram forças, Pastor Ney. Olha que coisa tremenda! Tá aí, ó. Na batalha se esforçaram, puseram em fuga os exércitos estranhos. As mulheres receberam pela ressurreição os seus mortos, uns foram torturados, não aceitando o seu livramento para alcançar uma melhor ressurreição. E aí a lista é grande, a lista é grande. E aqui o texto bíblico vai falando assim, ó, verso 38: homens dos quais o mundo não era digno. E de Meu fato, Deus. né, o exemplo que o senhor pegou do Isaías é realmente o divisor de águas na vida dele para ter o avivamento, foi a morte do rei Uzias. Ô pastor, o pessoal aqui tá mandando pergunta para o senhor, viu? Meu Deus. Não, vem uma pergunta aqui lá do nosso instituto. Eu estou aqui caçando a pergunta. Aqui, ó. Tá dizendo assim, para o senhor responder, pastor Ney. Eu vi os pastores falando de um avivamento. Eu pergunto, qual seria o estopim que provocaria esse avivamento? E aí, pastor Ney? Ah, para mim, nós estamos vivendo isso aí. Estamos vivendo isso aí. Eu acho, pastor, eu falei desde o começo, porque a Bíblia diz que Deus está à procura dos verdadeiros adoradores. Se Sim. Deus está dizendo que está à procura dos verdadeiros adoradores, a gente, por mais simples que nós sejamos, a gente consegue entender isso. É porque ele está dizendo que tem os mentirosos. Se ele está procurando o verdadeiro adorador, é porque ele está dizendo que tem muitos mentirosos. E eu venho falando, pastor, que Deus olhando para essa igreja que a gente vinha aí se arrastando, essa igreja que a gente vinha vindo se arrastando, Se arrastando mesmo. se arrastando, eu acho que Deus. Deus não suportava mais para ver os últimos cultos que estavam sendo oferecidos, pastor. Deus não aceitava mais olhar para muitas, muitas igrejas e ver um culto vazio, um culto para o homem.
Um culto onde o homem é glorificado. Um culto onde o homem aparece. Mas Jesus está lá do lado de fora. Então eu imagino que Deus está dizendo assim, ó, para mim ouvir isso, olha só o que eu venho pensando. Para mim ouvir isso, é melhor que estejam dentro de casa e parem para pensar o que estavam oferecendo. Então, acho que nós chegamos no limite, nós chegamos no momento que Deus disse: não, se for para mim receber isso, fiquem dentro de casa, porque eu não aguento mais receber isso. E aí, Forte, agora o senhor pegou forte, hein? não, a gente não tem que tapar o sol com uma peneira. Eu É. venho tendo essa coisa no coração que Deus estava olhando: não, se for para mim receber isso, para vocês oferecer isso, melhor ficarem dentro de casa. Aí Deus cria uma situação, porque eu acho que isso aí chegou mesmo. Deus falou: não dá mais. Aí Deus cria essa situação para pastores parar para refletir o que de fato estavam fazendo, para pregadores parar para pensar de fato o que estavam fazendo, para a igreja parar e ver e analisar o que de fato está vivendo. Tanto é, pastor, que quando esse momento retomar, qual é os pastores que vão retomar pós-pandemia? Pastores que realmente estão no centro da vontade de Deus. Porque os que estão fora não vão suportar esse momento, pastor. Da mesma forma, eu vou falar com pregadores e eu vou falar com a igreja. Não se assuste se uma igreja que tem 200 de membro voltar lá sem membros, 50% voltar para a igreja após pandemia. Não se assusta. Não se assusta. Porque vão voltar aqueles que verdadeiramente querem servir ao Senhor e entende que o momento não é de fingir de apresentar, mas de apresentar algo mesmo que venha daqui de dentro. Agora eu tenho uma palavra de conforto. Se voltar metade, mas voltar metade que entende o que de fato é servir Jesus e fazer a obra, essa metade que voltar fará essa igreja viver o que nunca viveu em um tempo muito curto. Amém, amém. Pastor, essa metade que vai voltar é o remanescente fiel. É os que vão causar o verdadeiro avivamento. É quem vem mesmo. Eu li um livro uma vez, pastor, eu li um livro lá que diz que teve um culto no Afeganistão, o pessoal fazendo um culto, diz que estava em 20 pessoas fazendo um culto dentro de uma caverna, Sim. porque ninguém pode saber, né? E aí Sim. entrou dois homens dentro da caverna com um fuzil na mão. E aqueles dois homens entrou com um fuzil na mão e disse assim: os crentes fica aqui dentro e quem não é sai para fora. Naquele momento saiu 13 para fora, a história disso, saiu 13 para fora e ficou 7 lá dentro, porque os 13 que saiu já entendeu, quem ficar eles vão entender que é os cristãos e vai morrer. Quando saiu os 13 para fora, ficou 7 lá dentro, aqueles dois homens colocou a arma no chão e disse: ó, vamos adorar o Senhor. A gente fez isso porque a gente queria cultuar com quem é crente de verdade. Pastor Ney, isso é muito forte. E vou dizer uma coisa para o senhor. O senhor concorda? O senhor entende que o momento do avivamento ao longo da história acontece nos momentos mais difíceis, nos momentos de perseguição, de luta? Sem dúvida, de Gênesis a Apocalipse, os maiores avivamentos da Bíblia foram tragos em meio a ventos de tribulação. Então, com Foram base tragos. nisso. Isso. Então, pastor Ney, nós precisamos aproveitar esse momento difícil que nós estamos passando da pandemia para que realmente os verdadeiros adoradores se manifestem agora, adorando a Deus em espírito e em verdade. O tempo está acabando, mas eu quero falar uma coisinha bem rápido com o senhor.
Segundo os dados do IBGE, a igreja evangélica está crescendo. Está crescendo. E está diminuindo o número dos católicos, porque, ainda sendo a maioria da população brasileira formada por católicos, mas os evangélicos estão crescendo numericamente, segundo os dados do IBGE. Só que esse crescimento numérico de evangélicos, a gente não tem visto assim, no sentido de avivamento. Mesmo porque o senhor usou uma expressão que eu concordo contigo. A gente tem visto aí a igreja se arrastando. Aquela chama, aquele fervor, parece que, sabe, tá faltando. Pastor, o senhor tem 3 minutos para fazer as considerações finais, porque o Instagram não perdoa, né? Quando der 1 hora, vai fechar aqui. Mas nesses 3 minutos, faça suas considerações finais, pastor. Por que que a gente cresce numericamente, mas na qualidade, no avivamento qualitativo, a igreja não cresce? Ou se arrasta? Isso aí é simples de falar, porque eu vivi a geração que vivi o crescimento verdadeiro. É simples de responder isso, porque o que se falta hoje na igreja de hoje é duas coisas que são a essência: a oração, o jejum e a palavra. Não adianta eu só querer estudar, mas não querer orar. Não querer me consagrar. Porque que a igreja lá atrás vivia um avivamento grande com pessoas tão simples, porque eles Simples. entendiam a palavra é necessário, mas sem joelho escalejado, sem sacrificar esse corpo, nós não chegaremos a lugar nenhum. Eu falei numa escola bíblica que nós temos aqui dentro de nós. Eu li isso de uma frase: nós temos uma pomba e nós temos um pitbull. A pomba se alimenta lá do milho e do alpiste, o pitbull dos ossos de carne. Quem mais a gente alimentar aqui dentro é quem vai viver dentro de nós. É verdade. A carne gosta do quê? Dos prazeres, rede social, Netflix, prostituição, tanta coisa. O espírito alimentado com o quê? Oração, jejum e palavra. Se nós entendermos esse princípio, que a igreja precisa orar, jejuar e comer da palavra do Senhor, ninguém vai parar a igreja. E eu termino a minha fala, pastor, com algo que isso aqui será muito edificante para quem está nos ouvindo. Em uma corrida, pastor, em uma corrida, se você parar e ficar olhando as pessoas correr, depois você não acompanha mais, pastor. Você não É. acompanha mais. Não acompanha. Então, ainda eu já tive essa experiência andando de bicicleta com algumas pessoas. Eu fui ficando para trás e depois eu não dei conta mais de acompanhar. Então, agora eu digo: nem que eu me sacrifique, mas eu não saio do grupo de perto. Tem pessoas, pastor, que nessa pandemia parou de orar, parou de jejuar e parou de ler. Quando a igreja retomar, essas pessoas não acompanham mais aqueles que estão correndo. Não Porque eu vou acompanha. dar um testemunho de mim. Desde quando parou a pandemia, eu não parei de orar, eu não parei de ler, eu não parei de me consagrar. Porque eu Graças a sei Deus. que se eu parar, eu não vou acompanhar a geração que está caminhando aí, que estão correndo, porque sabe que tem coisa grande aí na frente chegando. Meus amados irmãos, o Instagram está me avisando que faltam 15 segundos para encerrar a live. Pastor Ney, vamos marcar para uma outra oportunidade, porque o assunto é assim: o poço é fundo, a corda é curta e o nosso caneco é raso. Um beijo no seu coração, Deus abençoe.